As a lady who should, all that glitters is gone, and she's buying staring to heaven, and when she gets there, she knows. Pensando numa banda foda, hein? Puta que pariu. Olá, galera! Opa! Sejam bem-vindos ao canal Flog Rock. Meu nome é Pablo Sato e está começando mais uma biografia que vocês tanto pedem, tanto gostam. Dessa vez, trazendo a fodástica, inigualável banda Led Zeppelin. Está de volta com mais qualidade e quem sabe, né, definitivamente no canal Flog Rock. Bom, se você é novo por aqui, inscreva-se no canal. Abordamos tudo referente ao rock, desde curiosidades, games, histórias e biografias. Ah, só pela intro e capa do canal não dá nem pra perceber que eu piro nessa banda, né? Bom, chega de enrolar, prepare o santo grau, fique tranquilos e vamos nessa! Led Zeppelin é uma banda de hard rock, mas por ser uma das primeiras bandas a colocar peso no estilo blues de tocar, é reconhecida também por ser uma banda de heavy metal, principalmente nos dois primeiros álbuns, além de explorar o próprio blues. Tem referências de folk rock, rock psicodélico, onde as letras são inexplicáveis, e arranjos complexos, além de algumas canções explorar o rock progressivo. Formada em Londres, no Reino Unido, em meados de 1968, reinou por toda a década de 70, o suficiente para ser considerada uma das maiores bandas do planeta. Na época de seu auge, era chamado de os sucessores dos Beatles. Enfim, foda é realmente muito pouco para essa banda. Tudo começou bem antes, em meados de 1965, quando o talentosíssimo guitarrista prodígio Jimmy Page entrou na banda de blues rock The Yardbirds, com a difícil missão de substituir o virtuoso guitarrista Eric Clapton. Na época, a banda continha outro guitarrista foda, o Jeff Beck, mas a banda já estava desgastada e acabou pouco tempo depois. Com alguns ex-integrantes nessa banda, mas o Jeff Beck e Jimmy Page estavam com planos de montar um supergrupo com Nick Hopkins no teclado, John Alex nos vocais e Chris Deja no baixo. Fora também tinha o baixista e tecladista Joe Paul Jones, um músico virtuoso contratado por gravadoras quando era necessário. E a Yardbirds já tinha integrantes fora do normal. Era óbvio que teria uma disputa para a guitarra principal entre Jimmy Page e Jeff Beck. Pouco tempo depois, em 1968, a banda teve o seu fim definitivo, com 8 discos lançados. Estava em atividade desde 1962. Bom, galera, a questão da história da banda Yardbirds tem que ser contada em outro vídeo, sendo também dela ajudou a formar outra banda foda, o The Who. Enfim, continuando com o fim das atividades de Yardbirds, Jimmy Page foi convencido pelo empresário da banda, Peter Grant, a montar uma nova banda e completar a turnê que não foi cumprida na Escandinávia, restando apenas Jimmy Page e o baixista Chris Dreja em busca de novos membros. Para formar a nova banda, chamada The New Yardbirds, foi convidado para entrar como vocalista o Terry Reid, mas recusou o convite, sugerindo então para entrar na banda o desconhecido e talentoso vocalista Robert Plant, que era da obscura e desconhecida banda A Band of Joy. Robert chamou o baterista de sua ex-banda, o seu amigo John Bonham. Nessa mesma época, o baixista e cofundador Chris Dreja saiu da banda, pois queria seguir carreira como fotógrafo. Após saber do cargo vago, o baixista Joe Paul Jones se ofereceu para ocupar e assim foi consolidado o Quarteto Fantástico,
os futuros Led Zeppelin, que ainda se chamava The New Yardbirds. Com essa formação e após alguns ensaios, a banda The New Yardbirds completou a turnê na Escandinávia. Nesse processo, o quarteto improvisava muito no palco e nas horas vagas da turnê, Jimmy Page e Robert Plant comporam diversas músicas e canções magníficas. No final de 1968, a banda já estava em estúdio para lançar um novo álbum, mas pela sorte do destino, o ex-integrante cofundador Chris Dreja enviou uma notificação que o nome The Yardbirds só podia ser usado para completar a turnê. Assim, o quarteto Jimmy Page e Robert Plant, Joe Paul Jones e Joe Bonham não tiveram outra saída e pensar em um novo nome para a banda e dali começar uma nova história do zero, esquecendo de vez o Yardbirds. Assim surgindo então o nome Led Zeppelin. Segundo Jimmy Page, foi de um relato em épocas de Yardbirds, quando tinha aquela formação fodástica. Disseram que a banda não iria longe, ia ser tipo um Led Zeppelin, traduzindo ao pé da letra, um balão de chumbo, ia subir voos bem altos, mas iria cair. E convenhamos, foi o que realmente que aconteceu com Yardbirds. O empresário Peter Gant garantiu um adiantamento de 70 mil libras para lançar o novo álbum do Led Zeppelin, o primeiro de estreia. Em contrato com a gravadora Atlantic Records, os empresários viram a banda em algumas ocasiões e, após confirmar o potencial da banda em alguns ensaios, o convite para o contrato foi inevitável, mas a banda só aceitou com uma seguinte condição: a gravadora não ia interferir em nada, tanto nas gravações e também opinar em outras coisas artísticas do grupo. Já com um disco pré-pronto e com um novo nome, foi lançado em 1969 o álbum de estreia auto-intitulado Led Zeppelin. Foi duramente criticado pelos entendedores de músicas da época. Ainda achava que Led Zeppelin deveria ser a sombra da incrível banda Yardbirds. Mesmo com as críticas, a resposta do público foi bem diferente, destacando as músicas Good Times, Bad Times e Communicate Breakdown. A capa do álbum foi literalmente a foto de um Zeppelin pegando fogo. Recebeu duras críticas nos primeiros meses de sua estreia, mas isso era o normal para bandas que estavam surgindo nessa época, o que fugia dos padrões dos Beatles e dos Stones da vida. Led Zeppelin recusou a lançar qualquer single, obrigando os fãs e adoradores de boa música, quando curtisse alguma canção deles, a comprarem o disco todo. Isso foi uma estratégia bem elaborada. A banda The Jeff Beck Group cancelou a turnê na América do Norte devido a conflitos internos. Um empresário do Led Zeppelin, com suas genialidades no negócio, convenceu os promotores dessa turnê a colocar o Led Zeppelin no lugar. E dali, meu irmão, o sucesso veio à tona. A turnê foi um sucesso absoluto. Após isso, Led Zeppelin não era mais comparado à bem-sucedida e finalizada banda Yardbirds. E vocês estão ligados, fez sucesso nos Estados Unidos, era questão de tempo para conquistar o mundo inteiro.
Em outubro desse mesmo ano, em 1969, o Led Zeppelin, impulsionado pelo sucesso repentino, lança seu segundo álbum intitulado Led Zeppelin 2 e numeral romano mesmo, viu? Considerado mais heavy metal do que hard rock, alcançou grandes sucessos como Rola, Lotta, Ovio, Headbreaker e Take You. O lançamento do segundo álbum, pouco tempo depois da maravilhosa estreia do primeiro, fez o Led Zeppelin ser estrelas mundiais. Daí pra frente, começaram a ser mais bad boys, fazendo muitos shows, mas aparecendo pouco nas TVs e recusando a dar entrevistas também. Aquele ditado, né? Quanto menos você tem, mais você quer. E era exatamente isso que Led Zeppelin estava fazendo. Uma entrevista com os dirigíveis de chumbo era muito cobiçado nas TVs e nas rádios, e pelo fato do Led Zeppelin recusar a lançar singles, obrigando também os fãs a irem em seus shows. Led Zeppelin 2 é considerado por muitos o pontapé inicial para o surgimento do heavy metal, que seria degustado por uma outra banda, o Black Sabbath. Banda paia, né? Outro que não tocam nada, coitadinhos. Nessa época, as turnês do Led Zeppelin era regada de muita badalação nos hotéis, criando aquele velho lema que ficou famoso nos anos 80: sexo, drogas e rock and roll. Em meio a tudo isso, em 1970, agora uma banda oficialmente estrelas mundiais, é lançado o álbum Led Zeppelin 3, o terceiro, considerado um disco mais experimental entre agitado e lento, blues e metal. Não conseguiu superar seus antecessores em meio de vendas, mas manteve o Led Zeppelin nas paradas de sucesso. Destaques para Immigrant Song, Celebrate Day e a melosa Tangerine. O álbum Led Zeppelin 3 trouxe uma experiência nova, abordando temáticas folclóricas e celta, mostrando versatilidade da banda e um uso mais abusivo nos teclados. A canção Immigrant Song foi lançada como single contra a vontade da banda, ficando nas paradas de sucessos nas rádios e na Billboard, pelo menos entre os 5 primeiros. Essa canção também é considerada por alguns o hino da banda. Eu não concordo, mas enfim. A turnê desse álbum foi sucesso novamente, e com os mesmos episódios de abusos e abadalações nos hotéis por onde se passava.
Em 1971, o Led Zeppelin lança seu quarto álbum, e dessa vez sem título nenhum, em resposta às duras críticas que estava recebendo como banda de bad boys, revoltados, etc. Mas, querendo ou não, o álbum foi apelidado de Led Zeppelin 4, considerado o melhor disco da banda, e véi, tudo nele realmente foda. Destaques para Black Dog, Rock'n'Roll, Gone to California e a fantástica Stairway to Heaven. Apesar dos métodos de evitar a imprensa e somente agradar os fãs, o disco vendeu que nem água. Também, só pelas músicas citadas, preciso nem dizer, né? Nessa época também, a banda foi duramente criticada por religiosos, dizendo que a banda é satânica e fazem referência ao tinhoso. Em diversas canções e fotos também, é claro, Jimmy Page não escondia sua atração pelo ocultismo, comprando até mesmo a mansão de uma das principais personalidades desse meio, o Aleister Crowley. Essas declarações veio à tona também, pois na contracapa do disco continha os famosos símbolos representando cada integrante da banda, símbolo no qual não era bem visto pelos religiosos, principalmente o de Jimmy Page. Bom, ainda pretendo fazer um vídeo falando disso, beleza? Qualquer coisa, caso tenha feito, deixarei linkado na descrição. Em 1973, é lançado o álbum Roses of the Holy. Com mais técnica e guitarras mais trabalhadas, o álbum já causou uma certa polêmica com a capa. Continha meninas peladas subindo umas pedras meio escadas, sei lá. Mas algo que não abalou muito devido todas estarem de costas. E cara, é uma capa bem artística e nada demais. Destaques para a canção desses Days, que é muito, mas muito foda. A turnê desse álbum foi mais um sucesso e quebrando recordes de público, principalmente na América do Norte, resultando em gravações de um filme que seria lançado em 1976, o The Song Remains the Same, e o fim do contrato com a gravadora Atlantic Records, assinando com a Swan Song. Em 1975, é lançado o álbum duplo, Psychographic,
recebendo ótimas críticas, talvez as melhores comparado dos álbuns anteriores. A capa que é esse edifício existe realmente, é o edifício 96 and 98, Stern Max Place, em Nova York. Nesse álbum consta um dos maiores hinos do rock, a música Cashmere. Após a turnê de Piece of Graffiti, a banda fez uma pequena pausa. Nessa pausa, o vocalista Robert Plant sofreu um acidente de carro, atrasando o retorno para os shows. Nessa parada foi feita bastante canção para o próximo álbum. Led Zeppelin nessa época ganhou diversos prêmios e diversas indicações como melhor banda e etc. E viu todos os seus discos entrando naquela velha lista de Billboard 200, todos os seus discos foram direto nessa seletíssima lista que todo artista almeja em entrar. Nossa, falei bonito agora. Em 1976 é lançado o mais novo álbum, chamado Presence, composta à base de violão. O álbum foi um divisor de água entre os fãs. Uns acharam inovador, foda, experimental. Outros acharam pouco inspirador, não reconhecendo o velho Led Zeppelin de outrora. Apesar das críticas, o álbum vendeu super bem, conquistando disco de platina logo nas primeiras semanas. Por causa dos ferimentos de Plant, o Led Zeppelin não realizou concertos em 1976. Em vez disso, a banda completou o filme Concerto The Song Hammers The Same e a trilha sonora que o acompanhava. O filme estreou em Nova York em 20 de outubro de 1976, mas teve uma recepção morna dos fãs e da crítica. O filme foi particularmente mal sucedido no Reino Unido, onde indispostos a fazer uma turnê desde 1975 por causa do seu estado de exílio imposto. Em novembro de 1978 é lançado o álbum Throw the Outdoor, mais um álbum experimental da banda, dividindo novamente os fãs. Led Zeppelin estava sentindo o desgaste emocional das grandes turnês que fizera nos anos anteriores. Esse álbum contém a música All My Love, que é linda, mas infelizmente o Robert Plant
fez ela em homenagem a seu filho, que veio a falecer no decorrer da gravação. Apesar do álbum não agradar os fãs, ele conquistou fãs novos, fazendo com que seu catálogo inteiro de disco voltasse às vendas com todo vapor. Led Zeppelin, como de costume, fez a turnê de divulgação mais discretamente comparado com as anteriores. Durante a gravação de um novo álbum em 25 de setembro de 1980, o baterista John Bonham foi encontrado morto aos seus 32 anos de idade. John Bonham morreu asfixiado pelo próprio vômito em decorrência ao abuso de álcool. Dizem relatos que John encheu a cara de vodka sem pensar no dia de amanhã. Ele não curtia ficar longos períodos longe da família e descontava a tristeza na bebida. Foi uma perda assim, lamentável. Após isso, todos os shows foram cancelados. Em 4 de dezembro foi comunicado a seguinte mensagem com assinatura Led Zeppelin. Abre aspas. Queremos que saiba que a perda de nosso amigo e do profundo sentimento de harmonia indivisível sentida por todos nós e nosso empresário nos levaram a decidir que não poderíamos continuar como éramos. E foi simplesmente assinado Led Zeppelin. Após isso, a banda declarou o fim de suas atividades. Em 1982, foi lançado o álbum CUDA, contendo canções que seria do próximo álbum e algumas que não foram aproveitadas nos álbuns anteriores. Esse álbum fez mais sucesso na década de 90 devido à versão de CD, vir com mais músicas bônus e raras, por sinal. Após isso, os integrantes remanescentes fizeram algumas apresentações com outros bateristas, incluindo Phil Collins e também o filho de John Bonham, o Jason Bonham. Mas no final das contas, tanto Robert Plant e Jimmy Page não gostaram das apresentações, descartando de vez a volta do Led Zeppelin. Depois de muitos anos, os três integrantes remanescentes destacaram-se em um reencontro que vale a pena eu falar. Foi em 2007, em Londres, com novamente Jason Bonham na bateria representando seu pai. Dessa vez, esse show foi um sucesso de público e de crítica. Foi especulado uma volta do Led Zeppelin para uma turnê mundial e possivelmente um novo álbum, mas esse sonho não aconteceu, pois Robert Plant preferiu seguir carreira solo. Atualmente,
não se tem notícias e muito menos boatos sobre o reencontro do Led Zeppelin. Quem sabe eles não pensem nos milhares de fãs que tem por aí e não fazem uma turnê mundial. Cara, ia ser assim muito foda, mano. Um monte de gente ia zerar a vida só de ir no show. Mas, pô, só resta torcer, né, mano? Eu espero um dia eu ver o Led Zeppelin ao vivo, cara. Assistir um show deles ia ser algo muito foda. Eu acho que eu ia chorar da mesma maneira que eu chorei quando eu vi o show do Black Sabbath, mas... Enfim. Bom, em termos de discografia, o Led Zeppelin lançou Box com seus álbuns remasterizados. Alguns ao vivo, mas o que vale destacar é o Remasters de 1990. Tem músicas inéditas, um item muito procurado pelos fãs. Enfim, ficamos por aqui na história do Led Zeppelin e... Vamos aos integrantes, né? Então, começando com o cofundador Jimmy Page, considerado um dos melhores guitarristas de todos os tempos e um dos mais influentes, nascido em 9 de janeiro de 1944, em Londres, começou a tocar guitarra desde criança, responsável por colocar algumas referências ocultistas no Led Zeppelin, e o cara não nega mesmo. Joe Paul Jones, nascido em 3 de janeiro de 1946, foi o baixista e tecladista do Led Zeppelin. Após o fim da banda, ficou de fora de alguns reencontros, o que deixou muito chateado. Farpas que foram resolvidas no reencontro do Led Zeppelin em 2007. Robert Anthony Plant foi o vocalista do Led Zeppelin, nascido em 20 de agosto de 1948. Atualmente faz carreira solo e para os fãs, se contentem em ir no show do Robert Plant, pois na atualidade é o mais próximo que temos comparado ao Led Zeppelin. John Henry Bonham, nascido em 31 de maio de 1948. Foi o baterista do Led Zeppelin desde sua formação até a sua morte em 25 de setembro de 1980, asfixiado pelo próprio vômito, aos 32 anos de idade, citado diversas vezes como um dos melhores bateristas que o mundo já viu. John deixou um legado foda. O Led Zeppelin tem o seu quinto membro, o empresário Peter Grant, nascido em 5 de abril de 1935, conhecido como Quinto Elemento, responsável por alavancar o sucesso do Led Zeppelin em pouco tempo. Ele tem e merece alguma parcela do sucesso da banda, é sério, cara. Peter faleceu em 21 de novembro de 1995 devido a um ataque cardíaco. Bom, Led Zeppelin é sem dúvida uma das maiores bandas de todos os tempos e também uma das mais influentes. Cara, álbuns complexos e diversos hinos. Só de escutar, mas percebemos que os quatro integrantes têm uma harmonia invejável. Falar de invejável, tenho inveja sim de quem já viu um show do Led Zeppelin, tanto na época em que ele estava em atividade, tanto na época dos reencontros dos três integrantes remanescentes. Cara, meu sonho é ir num show dos três, cara. Pô, ia ser muito foda, como eu já falei. E pra quem não curte Led Zeppelin, eu solicito urgentemente de você ir num médico, mandar ele verificar os seus ouvidos ou se internar mesmo. Que puta que pariu, mano. Led Zeppelin tem sinônimo de boa música. E boa música tem sinônimo de Led Zeppelin. Enfim, galera, então é isso. Esse foi mais um vídeo de biografias. E lembrando, feito de fã para fã. Algo bem resumido e simples, do jeito que eu faço com as outras biografias. Enfim, espero que tenha gostado. E se gostou, já sabe, né? Deixa aquele joinha bem maroto. Compartilhe para espalhar a santa palavra do rock. Críticas, sugestões e observações nos comentários. Faço questão de responder todos vocês. Atualmente o YouTube não manda uma notificação de um comentário novo, mas eu tento responder todo mundo. Juro, vocês sabem disso, né? Bom, espero que vocês realmente tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Falou e tchau!